que são aquelas árvores de flores amarelas, né? Elas deixam a nossa cidade florida, colorida, bonita. Mas tem quem diga que elas dão muito trabalho no dia a dia. A Rani Oliveira conversou com uma dessas pessoas que diz que elas dão trabalho. Vamos ver. Todo santo dia o seu Carlos chega cedo aqui na paróquia para limpar a calçada, que fica assim, cheia de pétalas de sibipirunas. Fazer esses montinhos amarelos já é uma rotina para ele. Tem tanta flor espalhada por aqui que às vezes nem a vassoura dá conta. Normalmente eu chego 8 horas da manhã, todos os dias, né? Aí já passo o soprador, que está na calçada. Eu jogo no meio fio, daí tem que recolher, aí todo dia. E agora, meio de setembro, é que está caindo mais. Ele é responsável por limpar todo o quarteirão. Pensa no trabalho que dá. São horas para ele conseguir terminar. Vai até 11h30, meio-dia, recolhendo, todos os dias. A sibipiruna é uma árvore de origem brasileira e pode medir até 30 metros de altura. As flores começam a cair no inverno e voltam a florescer na primavera. É por isso que lindos tapetes amarelos se formam pela cidade. São bonitos, mas dão um trabalhão danado. Porque quando as flores começam a cair no chão, elas soltam uma espécie de cola e começam a grudar em tudo quanto é lugar, provocando ainda mais transtorno para quem precisa fazer a limpeza. Todas as árvores, as plantas, têm essa colinha aqui chamada resina. E ela é muito comum você ver ela escorrendo por troncos recém-cortados, né? Não é uma coisa exclusiva das sibipirunas. Mas, como as sibipirunas são bem abundantes e com uma copa bem grande, né, elas têm, aqui em Maringá pelo menos, são as árvores com as maiores copas da cidade. E aí, como elas soltam essa resina? Junto com a folhagem, com as flores, nesse período de troca, aí inunda nas ruas, nas calçadas, e a gente sente mais do que resinas de outras árvores que não acontece isso mais vezes ou maior quantidade, como acontece com a sibipiruna. Mas tem uma dica que pode facilitar na hora de limpar tudo isso. Essas resinas são solúveis em água, só que também a gente tem que ver que não podemos ficar gastando água nesse período agora de seca, de crise hídrica, para lavar a calçada, principalmente porque é isso, é duas, três vezes no dia que tem que ficar ali limpando para tirar tudo, se quiser deixar bem limpinho. Então, a primeira opção é varrer mesmo e tirar essa cola quando chover, né? E aí esperar chover, daí vai ali, vai e tira naturalmente. As sibipirunas são as árvores mais encontradas em Maringá, região noroeste do estado. Atualmente já são um pouco mais de 17 mil espalhadas pela área urbana da cidade, segundo o plano de gestão de arborização urbana. Mas o que muitos ainda não sabem é que as pétalas e folhas que caem podem ser reutilizadas em processos de decomposição de lixo orgânico, que são os restos de alimentos. Quem, por exemplo, tem composteira em casa ou conhece alguém que tem composteira, pode utilizar esse material, que é um material bem rico em nutrientes, e ele é seco. E isso para uma composteira é muito importante, porque a composteira fica muito úmida. Então, quando você coloca essa camada de material seco, tanto flor quanto folha, numa composteira, ela vai ajudar no processo, vai ser até bem mais rápido. Então, como poucas pessoas têm composteira em casa, a solução que encontram é mandar para o aterro, né? Mas, infelizmente, isso não é a melhor opção. Não, é lindo, né? Falar a verdade, ser aquelas flores assim, aquele tapete amarelo, colorindo as calçadas. Mas aquele olhinho, aquela coisa ali é chato. Parece um velcro, né? Você vai andando, vai... É chato pra caramba. Então é a consequência da beleza. Eu acho lindo, né? Mas tem esses transtornos. O carro, então, quando você deixa o carro estacionado embaixo, meu Deus do céu, o carro tá limpinho, você chega, tá tudo cheio daquele óleo, daquela gosma. É chato pra caramba, mas fazer o quê? É o preço que a gente paga pela beleza que ela nos proporciona. E aí as flores já lembram a mudança de estação também, a primavera. Então tem esses transtornozinhos aí, né? E esse funcionário, coitado, o rastelo dele lá não puxa nada lá. Fica boa parte para trás e ele se vê louco para tirar todo dia. A dona Rosa, que é a nossa colega de trabalho aqui, ela é sábia como só, porque eu vi a moça dando dicas ali, né? Então, olha o que ela faz, porque aqui na calçada tem. Aí você passa lá com o pezão, vai colando, vai velcro, né? Aí, para não sujar tudo aqui dentro, ela umedece um pano
Ela embrulha o tapete que fica ali na recepção, aí a pessoa passa lá, limpa o pé, né? Tira aquela cola, aquela gosma e entra, né? Melhora um pouco também, né, dona Rosa? O trabalho continua, mas ajuda um pouco também a não espalhar aquela colinha pela TV inteira. Então, é isso, né? Vamos conviver com as cibipirunas, porque elas são belas, bonitas, trazem alegria e colorido na primavera, mas tem esses transtornozinhos aí também. Mas o carro eu acho mais chato ainda, porque o carro fica emporcalhado com elas, né? Mas faz parte. E já que estamos nesse assunto, de falando de flores, você acredita que flores trazem alegria? Então, a ciência já comprovou que pessoas que se envolvem no cultivo de plantas têm nas mãos uma terapia poderosíssima no tratamento de diversas doenças, como depressão, hipertensão e até obesidade. Mas será que as flores são capazes diretamente de trazer alegria às pessoas? Ou seja, para quem as recebe ou mesmo aquelas que as veem no dia a dia? Como nas árvores coloridas aí que a gente vê no trajeto ao trabalho, como a gente acabou de mostrar.